pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje vim trazer para vocês, pessoal, uma novidade de um pudim na caixa de leite. A gente vai fazer esse pudim aqui, pessoal, na caixinha de leite. Ele não vai no fogo, não vai no forno. É uma receita bem simples que tá bombando muito na internet. Eu vim trazer aqui fazer esse teste para ver se dá certo. Pode fazer isso sem medo, tá? Porque a caixinha não vai no fogo, não vai no forno. Apenas a gente vai tirar o molde dela para fazer um pudim de geladeira mesmo, tá bom? Então já curte, comenta para mim o que você achou dessa receita, compartilha aí nas suas redes sociais e vem comigo. Aqui na minha panela eu vou derreter uma xícara de açúcar cristal até ele virar um caramelo. Olha, pessoal, como que ele ficou. Ele derreteu, aí você já pode desligar o fogo e já passar ele para a caixinha. Vou pegar aqui uma caixinha de leite, olha. Fiz um corte nela desse jeitinho aqui, cortando a tampa de cima. E a gente vai passar aqui todo o nosso caramelo. Vou pôr aqui todo o nosso caramelo agora, olha. No copo do liquidificador, eu coloquei meio litro de leite, uma caixinha de leite condensado. Vou pôr aqui também 4 colheres de sopa de leite em pó. Enquanto tá batendo, eu vou colocar aqui 2 sachezinhos de gelatina incolor. Vai dar mais ou menos ali 24 gramas no total. Agora vamos passar toda a nossa batida do liquidificador para dentro da caixinha de leite. O caramelo já tá ali no fundo e agora a gente vai jogar aqui toda a nossa batida. Pessoal, enche ela ali por inteirinha, tá? Até chegar em cima. Ele vai ficar um pudinho comprido e alto. Vai ficar bem bonito o resultado. Às vezes você vai surpreender muita gente com essa receita aí. E daqui, pessoal, é só você levar para gelar por mais ou menos ali 2 horas na geladeira até ficar bem firme. É só na geladeira, tá, pessoal? Não vai no fogo e não vai no forno. Daqui a pouquinho eu vim aqui com o resultado para você. Vou fechar aqui a caixinha, olha, as bordinhas. Deixar 2 horas na geladeira. E já já venho aqui mostrar para vocês o resultado desse nosso pudim na caixinha de leite.